all your calibrates. They do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy. E a cobrança da falta para a Luverdense. Vem pra bola, Paulinho! A bola passa perto, assusta o goleiro Fabrício. Na chegada de canhota, você vê de novo na repetição. Colocada, foi consciente para a bola o Paulinho. Ainda faz o passe. Inversão do Reis, aí a chegada do Tassiano, o Reis para. Troca de perna, ameaça o chute de longe. A bola fica com o goleiro Diogo Silva. Na velocidade, tomou a bola Escobar, Felipe Matheus, dominou, Casagrande bateu, desequilibrado e a bola vai para fora. Na roubada de bola, saída desatenta da Luverdense, você vê de novo do lance. Na recuperação, belíssima enfiada do Felipe Matheus e a chegada com a canhota, desequilibrado. Aí o Casagrande mandando para fora. Aí o Paulinho botando na velocidade, chega o Bom Esporte, levantamento para a grande área, subiu Casagrande, a bola vai para fora. Veio na velocidade, chegada forte do Paulinho aí de novo, ó. Subiu mais alto, porém sem direção a chegada do Casagrande. Tá caído no meio campo o jogador do Bom Esporte, porém chega... Com o Tassiano, bola alçada, rasteira. Furou o Felipe Matheus. Ainda a jogada, Reis na outra ponta, para cima dele. O lateral, a bola sobra. Gol! Tassiano! É do Bom Esporte! A jogada que parecia que não ia a lugar nenhum, a chegada do Reis, passou por todo mundo, estava sozinho para colocar como quis, com carinho, de chapa no fundo do gol do Diogo Silva. Você vê de novo o levantamento do Reis, a chegada de primeira do Tassiano. Aos 12 minutos e meio do segundo tempo, sai na frente o time da casa, o sorriso. Vai comemorar bastante com a equipe técnica. Ajeitado para a cobrança o Eric, também o Paulinho. Pelo visto, a cobrança será direta. Eric bateu, Fabrício! Voa o goleiro do Bom Esporte, mais uma vez com uma grande defesa.